dissociar do tempo, mas eu sei que vai chover. Me sinto muito bem quando fico com você. Eu tenho a habilidade de fazer histórias tristes virarem melodia. Vou vivendo dia a dia na paz, a moral, na humilde busco sua sabedoria. Aprendendo todo dia, me espelho em você. Faço tudo por você. Seguindo em frente com fé e atenção, eu continuo na missão. Boa noite, pessoal. No ar mais uma Operação Mesquita aqui, mas hoje prestando homenagem a... Vem aqui, vai. Você faz esse programa que eu me emociono. Vem aqui. Ah! Querida. Ai, lindinha, linda. Ó, tudo chorão. Bom, querido? Você já viu isso, não? É. Ai, meu Deus do céu. Bom, pessoal, é o seguinte, Chorão, vocês todos conhecem, com certeza, tá vendo as imagens aí, faz parte da história da nossa vida. Que o Charlie Brown, quem escolheu esse nome? Eu. É? Não foi nem bem eu, assim, foi uma coisa que aconteceu que a gente vinha vindo com um carro, assim, todo mundo da banda e mais uns camaradas dentro do carro e tava a rua alagada, tava chovendo e tal, e eu acabei atropelando uma barraca de lanches de coco lá em Santos que chama Charlie Brown. E a gente tava exatamente procurando o nome pra banda nesse momento. Você falou, então, é um recado de Deus. Literal com a... Isso acontece muito também. O dono da barraca não gostou muito, né? Não, porque nem viu. O que eu falo? É porque teve uma música, essa música que vocês estão vendo, foi a música do tempo. Senhor do Tempo, a música que eu amei de paixão. Eu não sou Senhor do Tempo, mas eu sei que vai chover. Eu me sinto muito bem quando eu fico com você. Mas dá um resumo enquanto me recupero. Tá. Dá um resumo, quem é Chorão na sua vida? Ah, Chorão na minha vida é minha família, né? E vai ser sempre. Meu primo querido, amado. Ah, que e, mais que eu posso você, dizer? Você, tá muito deixa estranho só segurar pra aqui, mim estar tá aqui mim. Dentro, e assim. Você teve, e teve uma história linda, porque você ajudou muito ele, não foi? Ah, é aquela coisa de família mesmo. É. Todo mundo se ajudando, né? A gente, nós somos criados juntos. Tá. E citaram a gente com uma banda, Bocas Ordinárias, porque é uma banda que fala... Muito palavra, alguns, na, né? Na música e tal. Nossos pais, né? Meu pai e o pai dele, meu tio Geraldo. Irmãos, né? Irmãos, dois irmãos. Únicos irmãos no mundo. Então você imagina, sempre muito unido, muito fechado, brigando muito, se amando muito. É verdade, isso teve época em que, né, as duas famílias moraram juntas. Então a gente tem a mesma criação, os mesmos valores. E assim, a história da união mesmo, da solidariedade. Da gente sempre estar junto. Eu fico muito assim emocionado porque ele é um cara muito especial, né? E uma vez ele me atendeu bem, porque eu lembro que ele falou assim, pô, Mesquita, não sei onde é que foi algum show, alguma coisa. Ele falou assim pra mim, ô, Mesquita, tudo bem com você? Pô, que bom, puta, chorando, desculpa, tal. É porque eu durmo muito tarde e eu te vejo, então... Tá vendo? Isso ajudava muito, né? Mas pra gente entender um pouquinho, como é que claro, vocês são parentes, obviamente, né? Sim, mas como é que foi a história dele na tua vida? Como é que foi a história dele? Então, é assim... Ele é, né, o penúltimo dos filhos do meu tio. E assim, quando minha tia estava grávida, foi uma coisa muito inesperada, porque tinha aquela história de cachumba que não desce, acredito. Que nunca mais vai poder ter filho. E meu tio tinha passado por essa situação. Então, quando ela se descobriu grávida, foi uma surpresa muito grande para todo mundo. E quem foi que inventou foi o nome uma dele? Felicidade. Eu. Ah. Como é que foi? Qual era o nome dele completo? Alexandre Magno Abrão. Alexandre Magno Abrão. Meu tio tinha muita mania de grandeza. Que legal. Pra gente, né? Pra ele, todos nós. E você nós, ajudou assim, muito ele, no bom sentido, assim? Porque ele chegou, teve diversos. Ele trabalhava ele com. Ele trabalhou com a gente. Com você, ele foi Cabo Man da câmera 5. Da câmera 5. Ele será fez que muita essa imagem? Coisa. Acho que não, né? Eu não sei. Isso se eu posso pode ver pôr, com o Elias, vai. Que aí ele dá pra gente. Elias, pra quem não sabe, é o. Meu irmão, primo do Chorão, que assim, meu primeiro amor. Muito ligado no Elias desde pequeno. Nossa, né? A gente tem fotos dele com o Elias quando ele tinha 4 anos e ele não grudado. Acredito. No... Cara, era muito assim. Né?
E foi isso, eu acho que a primeira gravação que ele fez mesmo, já de Charlie Brown, eu tava na Rádio Capital, era AM, não tinha nada a ver com rock, mas ele apareceu lá, né? A Nossa. Gente falou, vem pra cá, que nós vamos colocar no ar e vai dar certo. E teve uma receptividade muito foi boa mesmo, foi uma coisa muito engraçada, eu acho que Deus é que sabe dessas coisas, né? É verdade. E foi assim, a gente sempre viveu junto, trabalhamos juntos, não é? E a vida foi... E ele é um cara, ele teve, só pra quem não sabe, eu gosto muito dele, né? Ele teve dois casamentos, né? Tem dois filhos ou três, não? O Chorão tem um só. É um filho só, perdão, exato. Um filho, mas dois casamentos. Dois casamentos. Bom, agora só pra gente entender. Essas imagens que vocês estão vendo aí são imagens de uma exposição muito especial, né? E o que você já tinha vindo aqui já? Não. Eu já fiquei muito emocionada só de saber da exposição. E eu não sabia se eu vinha, se eu não viria. Vou te mostrar uma coisa aqui pra cá, vem pra cá um pouquinho só. Que, olha aqui, ó, quando a gente vê isso aqui, dá uma olhada só. Vem pra cá. Olha aqui, ó. Aqui é uma letra que ele escreveu aqui, tá vendo só? Tudo isso daqui. Você não tinha visto, você chegou agora, né? Porque quando ela chegou, eu não deixei ela ver antes, que a gente tá vendo junto, como se você estivesse em casa. Isso aqui é lindo demais, né? A história dele toda, né? Charlie Brown, não é uma coisa linda? É muito lindo, realmente, é muito lindo. Vamos chorar, vamos deixar os dois aqui, Eu não sabia se eu ia conseguir vir, na verdade, né? Por conta disso tudo. Mas como foi você que chamou, então a gente tá aqui. Amo essa mulher aqui, para. Ah, gente. Ai. Dá muita saudade mesmo. Eu fico pensando assim, né? Por que às vezes as pessoas nos deixam, pessoas que a gente gosta, né? Que a gente viveu. E eu sempre gostei de diversos tipos de música, mas essa que mais me emocionou, porque ele era muito poeta, né? Ele é um cara que tinha. As letras eram muito especiais, né? E vamos acalmar um pouquinho, não? Então é o seguinte, a gente vai colocar um clipe agora, enquanto a gente se acalma. Vilma? Legal. Vamos lá. Filme, ela falou Vilma, não é filme, não. Tem um filme, né? Não tem um filme? Vamos dar uma olhadinha no filme? Vamos lá. Vocês, Charlie Brown. Eu comigo. Legal você ter vindo. Foi bom hoje. Ainda não acabou, né? E aí, Madrinha? Vamos buscar o bagulho? Quando é nesse bonde aí, você vai se dar mal, mano. Tá maluco, meu irmão? Tá achando que tô com um palhaço aqui? Tem nenhum anjo aqui não, Daná. Você perdeu o Playboy. Já fez tua merdinha do dia hoje, velho. Pega mais ou menos leve aí, beleza? Isso aqui é um jogo, meu irmão. A aposta tem todo dia. Ah, meus amigos, filme legal, né? Fala a verdade. Muito, né? Muito Magnata, legal, né? Eu imagino a gente assistindo isso aqui. Agora olha a câmera que tem aqui pra você, que você tinha visto, olha só. Isso daqui é original dele também, ele não é verdade? Ele que montou isso. Ele que montou isso, gente. É sensacional, né? Ele que montou esse skate, né? É verdade. Me conta uma coisa aqui. Você tava parece... no carro dele. Tava no carro dele? Tava olha no carro dele, olha esse skate. Eu vivo pro skate, eu não vivo... Minha fase de ser atleta, disso tudo, já passou. Eu vivo pra andar porque, meu, é o que eu mais me divirto fazendo, é cantar e andar de skate. Bom, aí é o seguinte, tem uma história também que você me contou, a história do... Do boné. Da família Treta. Conta pra gente, como é que foi essa história? Ah, então, essa história, assim, foi uma experiência muito... que a gente não esquece, ainda me arrepia até hoje. Foi logo depois que ele morreu, né? E eu tava... Ele morreu em 2003, né? 2013, são 10 anos, né? E parece que foi ontem mesmo. E assim, eu tava no meu quarto, quieta, não tinha ninguém em casa. E meu filho sempre foi, né? Muito fã, lógico, do Chorão. E ele tinha o boné, as camisetas, tudo relacionado a Charlie Brown Jr. E o boné do Família 13. E ele tinha deixado pendurado na quina da estante do meu quarto, tava lá o boné pendurado. Okay. E eu tava na minha cama, no computador, aquela coisa toda. E olha, Tavinho, não tinha uma janela aberta, não tava com ar-condicionado ligado, não tinha nada que pudesse fazer um vento ali, sabe?
E de repente, eu tava assim, escrevendo, que eu olho pra frente, eu vejo só o boné começar a cair. Mas a minha sensação é que aquilo foi em câmera lenta. Parece que levou 10 anos pra descer da estante e bater no chão. Tem umas coisas que acontecem com a gente. Foi uma coisa muito, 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 muito assim. E eu só pude entender, porque eu olhei pra tudo, vi pra tudo, tudo fechado. Como é que ele foi cair daquele jeito? Não dá pra entender. E eu olhei para frente bem naquele momento. Então, eu tive a absoluta certeza que ele tinha passado ali, entendeu? Vai começar tudo de novo. Não vai chorar, não, que agora eu vou mudar de ideia para você ficar bem. Tá. A Graziella foi a primeira, a mulher dele, né? A Graziella? Não, a Grazi com ele até o fim. E ele fez uma música para ela. Vamos ouvir? Olha só, gente. Minha mente nem sempre tão lúcida, fértil me deu a voz. Minha mente nem sempre tão lúcida, mas ela vai. Essa música é de paixão, né? E ele, como é que foi a história? Ele se separou? Você sabe por que foi a separação? Como é que foi a história dele? Não, eu procurei muito não saber. As versões que eu sabia não eram boas. Então eu prefiro guardar a lembrança de que ele foi muito feliz, que ela foi o grande amor da vida dele. Claro. Eu fui madrinha, na verdade, do primeiro casamento dele com a Thaís. A Thaís foi a primeira, verdade. Exatamente. E com quem ele teve o filho, o Alexandre. Que tá com 30 e pouco já, né? Já. Ele é um pouco mais velho que meu filho. Que está com 30 anos, eles estudaram juntos, inclusive na FAAP, né? Você está com 30, dois filhos. Amigos. Eu tenho dois filhos de 30. Você tem um de? De 30. É. Por que a gente não tem um filho de 30? Pois é. Tava demorando para você fazer mais. Você me brinca com ela. Já era para ter, né? Já era para ter, né? É verdade. Ter, agora, verdade. Me diz uma outra coisa assim. Ao longo dessa... Sem ele estar aqui, né? Eu queria muito que você contasse o que deixou ele deprimido, por que ele, lamentavelmente, acabou falecendo pelos problemas que a gente sabe que ele teve. Dá um resumo. Então, assim, ele já vinha... Ele foi uma criança muito extrovertida. Lutava karatê, ele tinha faixinha com 3 anos, 4 anos de idade. Então, ele era muito assim. Quando ele entrou na adolescência, ele começou a ficar mais introvertido. A todos os brotinhos que estão me assistindo, que eu vou chegar, calma, fique calma. Come uma batata frita no sofá, aquela coisa, de melão, de merengue. Peraí, de onde você é? De Santos Beach. O que você tá fazendo aqui? Andando de skate, treinando com a galera aí. E foi aí que a gente começou a descobrir nele essa veia artística de compositor, de alguém que refletia sobre as coisas, né? Entendi. E ele passou por muitos traumas também. O derrame cerebral da minha tia, tão nova, com 40 anos, né? Ele quase perde a mãe. A mudança de cidade, que para ele acabou sendo uma coisa muito boa, trocar São Paulo por Santos, que passou a ser a cidade que era o amor da vida dele. Essa é a cidade do glorioso Santos. Então, as coisas nunca foram fáceis para ele, para as nossas famílias. Sempre foi uma batalha mesmo. E eu acho que isso, conforme ele foi crescendo, ele foi mostrando, né? Botando para fora tudo isso. Eu lembro que antes dele falecer, ele queria ter feito um livro, né? Ele queria fazer um livro, é isso? Exatamente, isso eu lembro ele muito tinha bem. Até essa impressão. A última vez que a gente conversou foi num momento de morte. Que foi porque pouco foi tempo, quando né? meu pai morreu, porque meu pai morreu em 2012 e ele morreu em 2013. Então, é assim, como os dois eram os dois únicos irmãos na vida, o que aconteceu? Meu tio morreu primeiro, vítima de câncer, o pai dele, e ele tinha meu pai, ainda como se fosse o pai dele, né? E quando ele soube que meu pai tinha morrido, ele subiu aquela serra de Santos pra cá, mas loucamente. E foi um momento que, aí ele já estava muito deprimido, por uma série de outras questões. O que você acha que foi a depressão dele? O que ele fez com Eu acho que tem... A gente sabe que ele tinha algumas dificuldades com, né? Enfim, com drogas, é uma coisa que todo mundo ficou sabendo. Sim. Mas o que você acha que eu acho que as drogas foram consequência da depressão e não ao contrário, sabe? Porque meu pai teve problemas de depressão, meu tio teve problemas de depressão, então eu acho que é uma coisa que deve ter uma carga hereditária aí. Juntou com a sensibilidade artística, não é? E as dificuldades da vida e os
sucesso e a fama e a sensação de solidão, eu acho que foi um mix, virou um coquetel que acabou deixando isso. Deve ser difícil você administrar a depressão, né? Eu vou contar para você, eu já tive algumas depressões ao longo da minha vida, mas simplesmente eu acabo... Eu acho que a minha positividade, a minha alegria destrói a depressão. Então, a sua vocação é para a vida, Tavinho. Tem muita gente que não tem essa vocação. Ele tinha grandes amores, ele tinha as âncoras, não é? Que era a família dele, a mulher dele, o filho dele acima de tudo. Mas só isso, ou tudo isso, não foi algo que pudesse, né, mantê-lo aqui. Verdade. Então, essa última vez que a gente conversou, no momento de dor, de luto para todos nós, a gente ficou um tempo sozinhos, né, lá no velório, e ele estava falando que ele estava muito deprimido. Isso foi, acho que uns 7, 8 meses antes dele morrer. Que a ele última tava... vez que você encontrou? Quando foi essa. Vez. Eu lembro de 7, 8 meses. Exatamente. Onde foi que você se encontrou? No velório do meu pai. Lá na... E o que que ele disse ali no velório? Da rua. E ele estava falando isso. Que, olha, eu estou muito deprimido. Nossa. Assim, E ele falou uma coisa que foi muito, assim, significativa de depressão mesmo. A sensação de solidão. Porque ele falou, eu estou em cima do palco, sabe? Com milhares de pessoas na minha frente, cantando comigo, e eu estou sozinho. A minha sensação é estar sozinho. Eu estou no avião, eu estou sozinho. Quando eu chego no hotel, é a pior coisa. Eu estou sozinho. Nossa. E eu não estou aguentando isso. Foi isso que ele falou. Então, a gente ainda conversou, né? Falou, não, a gente se vê mais, então. Porque, às vezes, a gente se encontrava nas lanchonetes lá de Genópolis, porque ele morava em Santos, mas ele vinha para ver o filho. É verdade. Então, às vezes, a gente se encontrava por lá, pela rua, mas, assim, ter um compromisso de estar se visitando, convivendo, não dava. Às vezes, quando ele estava entre uma turnê e outra, ele fugia para comer o arroz de feijão da minha mãe, porque ele amava. Então, ele ia para lá, né? Curtir isso e curtir a família. Ele também amava minha mãe. Mas assim, a sensação de solidão e como ele morreu sozinho, acho que foi a que predominou. Ele não estava sozinho, a gente sempre teve por perto. Todo mundo, o filho, todo mundo, todo a mãe, mundo. Os irmãos, todo mundo sempre teve por perto. Mas essa sensação, só Deus sabe por quê, preponderou. Uma coisa que eu não gosto é que as pessoas falam que ele tirou a própria vida. Não foi. Ele não fez isso. Foi uma questão de overdose, sim. O coração dele explodiu. Né? Mas ele tentou tava se salvar, dele, tava ele estava no apartamento dele, aqui em Pinheiros, exatamente. Aqui em Pinheiros, ele ia passar o ano novo, né? Sozinho. Quando ele teve, ele estava se preparando. Ele estava sozinho no apartamento? Ele estava sozinho no apartamento, ele tinha passado o Réveillon por aqui, alguma data de festa que sozinho, que a gente nem soube, porque quem contou foi o quê? O dia que ele foi pro céu? Que ele morreu, foi dia... 6 de março, né? 6 de março. Então, exatamente. Ele ia fazer aniversário dia 9 de abril. Ele estava sozinho no apartamento. Como é que descobriram que ele estava lá? Demorou muito para achar? Ah, demorou muito para achar, né? Então, estava de manhã, o pessoal da equipe começou a procurar e aí foram descobrir. Não, mas o que o delegado na época, inclusive, lá diante do apartamento falou para a gente, é que ele tentou se socorrer em algum momento, porque ele teve um dia, uma noite de fúria. Ele destruiu tudo lá dentro, né? Nossa, aquilo estava muito... muito ruim. Mas ele saiu atrás de uma caixinha de band-aid, porque ele se cortou no quebrar as coisas, assim. Então, quem faz isso para buscar um curativo, para tentar colocar num lugar que está sangrando, não quis terminar com a própria vida, não, sabe? Tem jeito. Então, foi fatal. É triste uma isso. Fatalidade. É muito triste isso. Mas agora com vocês, um pouquinho de Charlie Brown. O Chorão sempre teve alguma coisa diferente. Ele tinha uma luz própria. Tava uma vez num bar onde tava tocando uma banda e o vocalista saiu pra ir no banheiro e eu subi no palco e falei, galera, agora sou eu. Então as atitudes dele eram polêmicas porque roqueiro é assim, roqueiro dá porrada, roqueiro vai tirar satisfação. O cara que tem a personalidade que ele tinha não é querido por todo mundo. A gente se encontrou no escuro, cara, e o Chorão me deu um safanão, uma porrada, cara. Ele tinha aquela carapaça pra proteger o núcleo dele, que era muito sensível. Às vezes não tem como você separar a amizade do profissionalismo, né? Não tem um zíper que ele vai tirar e vai sair outro cara. É o mesmo cara. Não deixa o mar se engolir! Não deixa o mar se engolir! Come on! Come on!
Olha aí, meus amigos, minhas amigas, vamos falar de segurança para sua casa, para sua empresa e até para o seu prédio. Explico para vocês. Eu estou aqui na minha residência com a equipe da Gocil. E para quem não sabe, é uma empresa com mais de 37 anos no segmento da limpeza e também da segurança. Eles se preocupam em estar alinhados com as principais tendências para oferecer o melhor aos seus clientes. Olha, eles investem em soluções completas, desde demandas simples até as mais complexas, sempre usando inovações tecnológicas e sustentáveis com a otimização de custos. Olha, eles trabalham com profissionais especializados e modelos de operação para cada tipo de cliente. Na nossa gloriosa Gocil, você encontra serviços de segurança patrimonial, portaria e controle de acesso, segurança executiva, bombeiro civil, recepção, copa, limpeza e conservação, limpeza técnica e até jardinagem. A Gocil, a maneira mais segura de confiar. Saiba mais e acesse aqui, ó, www.gocil.com.br ou você ligue para 2678-0600. Gocil vai cuidar da sua empresa, do seu prédio, da sua casa e, claro, segurança geral. Eu não sou seu do tempo, mas eu sei que vai chover. Eu me sinto muito bem quando eu fico com você. Eu tenho a habilidade de fazer isso. Ah, meus amigos, a gente continua aqui com a nossa Operação Mesquita e vocês viram só, né? Esse clipe, essa música, né? O Senhor do Tempo é uma coisa que me emocionou muito. Foi uma das músicas que me emocionou. Aliás, tem tanta coisa interessante. Pra quem chegou em casa agora, tava numa balada, chegou em casa. É, enfim, Charles Brown nos deixou há algum tempo, 10 anos já, né? 10 anos. Essas imagens que vocês estão vendo são imagens de uma exposição muito especial. E o que me chama a atenção, aqui, pega ali, por favor, essa guitarra, que eu faço questão, obrigado, querido. Essa guitarra dele aqui, eu queria tanto ter uma tela em casa, mas não vai ter. Isso daqui é dele original, que eu dou um beijo aqui. E tem uma pessoa aqui, que para quem não sabe, é parente dele, né? Dá um beijinho aqui, né? Vale a pena você dar um beijinho assim, ó. Ó, tá certo? Aqui, ó. Soninha, Bruno, vem pra cá. Uhum. Soninha, só pra mostrar tá, aqui. Essa olha camisa, aqui, né? Essa camisa dele aqui, que é sensacional, né? Uhum. Fala a verdade. Do Rock in Rio. É do Rock in Rio, é do Rock mesmo. In Rio. Posso te ligar a qualquer hora, mas eu nem sei vocês. Soninha, me conta uma coisa, a gente tá falando aqui sobre a história dele. Pra quem não sabe, vocês são parentes, né, da família, primos e tal. E agora, essa exposição que a gente tá mostrando aqui, você gostou muito, né? Eu gostei muito, aliás, eu emocionei muito. Eu te falei, eu não sabia se eu teria coragem de vir, mas como você fez o convite para a entrevista, eu falei, bom, não. Pelo Tavinho, era não. Um empurrão que faltava. Eu já sabia que você era parente, eu gosto de Charles. Sim. Eu falei assim, pelo amor de Deus, que se ela for para lá, eu quero ir, entendeu? Uhum. E coincidiu que você, né? Ainda você veio conhecer que você estava aqui. Né? Aqui. Eu queria só que você explicasse para mim um fato muito importante, que é sobre essa exposição aqui. Aliás, você já sabia dela já, né? Já sabia. Muito linda. Uhum. Exposição, né? Isso aqui vai virar em diversos lugares, é isso? Volta para Santos? Como é que vai isso? Ser? Eu não sei, na verdade. Parece que vai para Santos. Santos. É isso? Né? Tem alguém Santos que pode falar para você? Brasil inteiro. Vem aqui, querida, que porque ótimo. Você vem cá, não é filha pra dele, gente, né? Mais detalhes. Conta aqui para gente seu nome. Meu nome é Francine. Francine, você é assessora aqui, é isso? Né? Isso, eu sou da Non Stop. Non Stop? É. O que é Non Stop? É uma agência de marketing de influência. Não está vendo. Quero que a gente se influencie aqui. Nós bom, essa exposição aqui vai para onde? Fica aqui e vai para onde depois? Vai para outros estados, provavelmente passa em Santos, mas também Brasília, Curitiba, Nordeste, Rio. Uhum. E também vamos estar aqui em São Paulo com um projeto do skate park. Skate park é legal, né? Que maravilha. Você andou de skate? Nem um pouco. Eu adorava ver ele andar de skate. Só para lembrar vocês, se você quiser, eventualmente, qualquer lugar do Brasil, ter uma exposição dessa, você pode entrar em contato com vocês, é isso? Não? Quiser ter uma exposição dele? Como é que isso, faz? Isso, contato com a Non Stop. Entre em contato pelo nosso Instagram, tá arroba Non Stop Produções. Aí. Ok. E essa exposição foi uma organização da Non Stop junto com o próprio pessoal do Charlie Brown, o filho dele, né, o Xande também. Ah, que bom. Maravilha. É uma conjunção. Eu queria só lembrar que mesmo... Obrigado, querido. Beijo para você. Sucesso. Obrigado pelo carinho, pela atenção. Beleza. Só pra gente finalizar, eu fico muito feliz, porque quando eu cheguei aqui, nós não chegamos com essa camiseta. Né? Não, exatamente. Eu vesti a camiseta, o chapéu, aí você falou, quero ficar igual. Eu quero, então a gente aqui, ó, Charlie Brown,
Júnior. Coração. Né? Charlie Brown Júnior. Júnior. Não é sim. Charlie Amaury Júnior, não. Posso te dar um beijo? Pode. Deixa te darão. Em Portugal você dá dois? Não. É um em cada lado. Não, eu sempre brigo com a Maria, que é uma pessoa muito querida. Aliás, se você quiser ter essas camisetas, nós estamos aqui no, na Galeria do Rock. Então você vem aqui. Isso. Obrigado que a gente ganhou essa camiseta aqui. Obrigado, muito querido. Ganhei aqui. Ganhei, não? Ganhei? Ah, então tá aqui. Então você vem aqui no, no, na galeria e você pode ter acesso aqui a, claro, a essa exposição, essas imagens que vocês estão vendo. Lamentavelmente não vai estar aqui, mas você pode ter acesso a essas, né, sim, essas camisas com certeza, aqui, ok? Né? Querida, fico mais uma vez aqui muito feliz. Agradecer a RedeTV, né? Aliás, você está há quanto tempo lá já? 17 anos. Meu Deus do céu. 17 anos, né? 17 anos. Aliás, eu vi recentemente um vídeo seu, só para mudando, vira a página aí, que você estava brigando com alguém, né? E você falou uma coisa que eu achei muito interessante. Eu sempre brigo. Se eu, né, tiver que ser processada, não tem problema. Se eu for processada, é uma coisa, mas se não for processada, também eu vou respeitar. Exatamente. Você lembra disso? Sou uma mulher da lei, cara. Uma mulher da lei. Mas você já teve processo? Não, eu. Ah, já. Em 17 anos você acha que não? Mas que tipo lidando de processo? Com opinião todos os você dias. Tem direito à tua opinião? Vem, eu tenho um padre querendo me processar. Nossa, ao invés de ele me dar uma penitência, rezar por mim, salvar minha alma, ele me processou. Falou, ele era um padre fofoqueiro. Ah. Além de fofoqueiro, ele é um pecador, porque não. Ele tinha que perdoar, né? Ah, as pessoas. Claro, olha, eu não padre, sei. Padre. Ele se ofendeu que eu chamei ele de fofoqueiro. Você teve quantos processos? 17 só? Não, imagina. Não, eu tive. Não. A gente tem muito de pessoas de reality show. Ah, é verdade. Eles não ganham o prêmio e depois querem ganhar dinheiro dos jornalistas, mas perderam todos. Eu tenho uma qualidade, eu acho que você também tem, que você falou isso. Quando a gente erra ou não, quando a gente opina ou não, vocês, quer dizer, não vocês, né, as pessoas famosas têm o direito de ligar e pedir, eu quero ser entrevistado, eu quero te explicar o que é. No nosso programa só não fala quem não quiser, porque está sempre aberto para todo mundo. É verdade. Quando você... Eu posso falar? Claro. Quando você teve filho, eu briguei com você porque eu achei que fosse meu filho. Eu sou seu pai. Não! Eu sempre brinco com ela sobre isso, sabe por quê? Porque eu tenho essa liberdade, eu tenho um carinho muito grande Quantos por ela. Quantos anos a gente é Nossa, amigo também? Nossa, 30, 20, 30 e pouco. Na Exatamente. Época que você era... Você trabalhava no Silvio, fazia o Troféu Imprensa. Sua vez, Sônia Abramo. Bom, complicado, viu? Sim. Que eu lembro disso, né? Sim, você, claro. Então, tá, você estava sempre lá tentando entrevistar o Silvio e conseguia. Ele conseguia. Aliás, essas imagens aí, mas já que vocês estão vendo, só que o tempo que eu roubei o relógio dele, sim, ficou famoso. Foi. Tá trocado? Tá trocado? Tá ou não tá? Tá, né? Tá trocado? Tchau! Silvio, não é de ouro, Silvio. Tu, né? Maravilha, mas o meu sonho era roubar a cueca dele. Ah, tá. E é mais difícil, né? A cueca diz que tem uma bela audiência. Gente, brincadeiras à parte, é só eu posso, né? Então, quero mandar um beijão pro pessoal da RedeTV, agradecer. E por último, se você... Imagina aqui, eu sei que você não vai conseguir ou não. Imagina que aqui na frente, ó, nessa câmera... Ai, não faz isso comigo. Está Charlie Brown. Olha... Quero que você mande um recado para ele, porque isso daqui, só para você entender, isso daqui é um som que está aqui no ar. Eu acho que ele está por aqui, que eu sou um cara extremamente religioso e acredito muito nisso. Manda um recadinho para ele, um amor para ele. Ó, chorou? Alê, você sabe que você falou da música Senhor do Tempo. E eu amo muito o meu novo mundo. Não existem distâncias no meu novo mundo, tipo coisas da sétima. Porque eu acho, Alê, que você deixou essa lição pra gente, entender que o destino brinca com as pessoas, não é? A vida tem seus planos e separa a gente, como se diz isso lindamente, canta isso lindamente na música. E nós tivemos que aprender isso perdendo você. Esse era um plano da vida que separou a gente. Mas, como você também diz na música, se quem eu amo, né, também me ama, continua me amando, essa coisa toda, então eu tenho certeza que isso não é o fim, essa é a certeza que eu tenho. Tá? Você tá aí, a gente nunca vai se separar, não existe distância no seu novo mundo. E esse seu novo mundo, um dia, a gente vai se encontrar, com toda certeza. Aí, aí, querido, beijo pra você, sucesso. Vamos estar junto? Vamos. Beijo pra você. Olha ele lá em cima. Olha lá.